Fala rapaziada, Igor Moraes na área aí, começando mais um vídeo pra vocês. Rapaziada, nesse vídeo de hoje aqui eu vou estar tirando a dúvida aí de um inscrito que pediu pra mim falando pra ele aí por que a moto dele tá fazendo um barulho tec-tec ali no motor. Quando ele funciona fica um barulho tec-tec-tec ali na frente batendo. Então eu vou estar passando uma dica muito boa. Em vez de você levar sua moto aí no mecânico, você pode conferir esse problema aí, beleza? Então se é novo, se inscreve, deixa seu like aí se o vídeo te fez entender. E bora pro vídeo, família. Aí rapaziada, tô aproveitando aqui que eu tô fazendo aqui uma revisão aqui geral na moto aqui. Eu já conferi aqui a vela. Coloquei uma vela de irídio. E tô dando uma observada aqui no quadro, aqui uma limpada aqui. Foi colocando a bateria também. E tô dando uma conferida aqui geral aqui nessas afiação, uma revisão preventiva aí. Aí vou estar trocando o óleo do motor também e dar uma limpada no carburador aí. Mas isso aí será em outro vídeo. Então se inscreva no canal aí, deixa seu like, valeu? O vídeo de hoje, rapaziada, falando aí quando você liga a sua moto e ela fica fazendo um barulhinho, tipo um tec-tec-tec-tec no motor na frente aqui. Você pode verificar que o barulho é aqui. O que você vai fazer, rapaziada? Aonde pode ser esse problema? Aonde pode ser não. Geralmente esse problema vai ser lá. E eu vou estar mostrando para vocês aqui essa peça. Rapaziada, terminando de ajeitar aqui um marcador de temperatura também, ó. Tava em teste aqui. Aí vou dar uma limpada no quadro dela aqui todo. Tô pensando em pintar ele aí. Rapaziada, então vamos lá direto pro problema sem enrolação, sem muitas delongas. Rapaziada, o problema desse tec-tec vai ser aqui, ó. Eu já retirei a minha peça aqui para não demorar muito, o vídeo não ficar muito comprido. Dois parafusinhos 8. Você vai soltar dois parafusinhos 8 e ela vai puxar ela para trás aqui, ó. Beleza? Aí, rapaziada, vai puxar ela para trás assim, rapaziada, ó. O nome disso aqui é acionador tensor da corrente de comando. É o que aciona aí a corrente de comando. E o que acontece, rapaziada? O meu tá bom. O meu foi trocado há pouco tempo. Esses dentes aqui, rapaziada, é aonde que fica o problema. Com o tempo, ele gasta aqui onde que fica essa trava aqui, ó. Ele gasta e aí ele não faz essa trava aqui, ó. Ele não consegue travar e fica deslizando aqui nesse lugar. O dente alisa. Aí você vai começar a fazer esse barulho, tec, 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 como se estivesse batendo uma válvula, batendo aí alguma coisa mais pior dentro do motor. Então é essa aqui, o nome é tensor acionador da corrente de comando, rapaziada. Ele aí no Mercado Livre custa em torno de R$60 a R$70. Esse aqui, se eu não me engano, parece que foi 60. No Mercado Livre e nas autopeças vai ser um pouco mais caro, né? Mas esse aí, rapaziada, é o problema maior aí esse vai ser o problema aqui do seu tec-tec aí no seu motor, valeu? Pode conferir isso aí, que a maioria dos problemas das Twister 2008 igual a minha aí, esse barulho geralmente nesse acionador que tem tensor da corrente de comando. Não só a 2008, como todas as Twister. Quando começa esse barulho, pode estar trocando essa peça aí, rapaziada. Beleza? Verificar aqui, rapaziada, que aqui tem uma juntinha também, ó. Aqui tem uma junta. Verificar se não tem muita cola aqui nessa junta na hora de colocar de novo, para não tá caindo cola lá pra dentro do... Beleza? E é isso aí, rapaziada. Deixa seu likezão monstro aí se te fez entender aí, se te ajudou. Se esse for o problema da sua e te ajudou, deixa seu like aí que ajuda a gente a estar fazendo vídeos como esse. E pode deixar qualquer sugestão aí sobre Twister que a gente vai estar respondendo todo mundo aí nos comentários.
e ajudando da melhor forma aí. Siga nós no Instagram que eu tô postando várias coisas lá direto quando sai vídeo novo. E é isso aí, rapaziada. Hoje foi um vídeo bem rápido aí mesmo, ensinando aí o problema aí do tec-tec no motor. Positiva. E é isso aí, rapaziada. Agora eu vou continuar aqui minha manutenção. No próximo vídeo terá a limpeza do carburador completa aí, a regulagem das válvulas aí do motor. Vamos dar uma limpada no sistema de radiador de óleo aí, né? Vai ter também como trocar as pinças aí, como rebaixar, rapaziada. Vamos estar fazendo várias coisas aí, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Esse aí foi o nosso vídeo de hoje. Deixa o seu like, se inscreve, tamo junto.